Cheguem mais perto. Vamos começar. Hoje, vamos anunciar o resultado do concurso para o desenvolvimento dos complexos de brincadeiras infantis. Um marco do programa federal. Tudo de melhor para as crianças. E estou muito feliz de apresentar o vencedor. Ele é um famoso arquiteto de Moscou, ganhador de concursos no país e no exterior. Senhor Andrei... Andrei Petrovich. Muito obrigado por suas belas palavras, principalmente quando vem do prefeito de uma cidade tão maravilhosa. Amigos, estou muito feliz porque eu e a minha equipe pudemos participar... Ana, escuta, meu novo chefe está fazendo um discurso. Ouve o que ele está dizendo. Que incrível. Um evento desse é muito importante para nossa cidade. Olha só como todo mundo está elegante. Olha, ela é a esposa do meu chefe. Ô, Victor, como é que eu tô? Você é a mais bonita, espera um pouco. Agora, ele vai falar da nossa sucursal. E por isso, para dar vida às nossas ideias e em apoio à nossa cidade, eu abri aqui uma sucursal do meu escritório de arquitetura, chamado ArtProject. Sem dúvida, temos muito o que fazer. Muito sucesso no seu projeto. E como foi? Meu amor, você foi ótimo, como sempre. Muito obrigado, amor. Com licença, eu posso? Claro. Senhor Andrei, quando começa a funcionar a sucursal do seu escritório que abriu aqui? Já está funcionando. Nós já temos especialistas e estamos começando a trabalhar com uma nova carteira de clientes. Certo, muito obrigada. Obrigada. Você filmou? Vamos? Ana, vamos, vamos. Agora é a hora. Com licença, Andrei. Gostaria de apresentar a minha esposa, Ana. Queria conhecer vocês. Muito prazer. E você trabalha na assessoria de imprensa da prefeitura, se não me engano. Meu nome é Victor Anisimov. Trabalho no seu escritório. Ah, claro. Andrei Rogojin? Pois não? Você apresentou um projeto estupendo. Obrigado. Gostaria de falar com você sobre uma possível parceria. Victor, não se preocupe. Ele não vai lembrar do rosto de todos os funcionários do escritório. Esse Andrei é um carreirista e um impostor. E não é bom arquiteto. É? Eu gostei muito da apresentação. Claro. Com o dinheiro e as pessoas necessárias, consegui um projeto lucrativo. Eu vou ser paciente. Só preciso me mexer e conseguir contatos. Sim, claro. Você é muito talentoso. Mas ninguém liga pra isso. Sabia que todos esses projetos infantis são cortina de fumaça? O mais importante são as mansões dos oligarcas. Isso que importa. Logo, eu vou estar cheio da grana, tanto quanto ele. E também vai me trocar por uma jovenzinha, é? Eu não disse isso. Você distorce tudo. Crianças, não briguem. É melhor se divertirem. Quando é que a Ana vai sair de casa de novo, afinal? Ana, você sabia que os Rogojins estão procurando uma mãe de aluguel? Eles não podem ter filhos. Mas, Vieta, você sabe de tudo. Claro. Esqueceu onde minha irmã trabalha? O centro de reprodução está funcionando a todo vapor. E por que eles estão aqui se são da capital, hein? Porque eles são famosos. E, em especial, a linda Yulinha. Se eles forem a um centro médico da capital, a imprensa vai descobrir. E ele não precisa disso. É estranho, sim. A Yulia é muito jovem. Sim, quem sabe. Talvez ela pense na aparência física. Eu não entendo como as mulheres podem dar à luz ao filho de outra pessoa. Eu nunca conseguiria. Elas ganham muito dinheiro com isso. Algumas galinhas chocam os ovos das outras. E sem problemas morais. Ou talvez... pode ser o Andrei? Ele quer um herdeiro, mas não consegue. Porque ele não é nem menino. Svieta, já chega, vamos. É melhor. Os homens não podem ficar muito tempo sozinhos. Ou senão alguém leva eles embora. Espere. Obrigado.
Victor, você decidiu ficar bêbado? Por que não? Suas Altezas abandonaram a festa, deixando o champanhe para nós, escravos. Então, meninas, participem. Garçom! Não, Victor, vamos embora. Anda, eu vou chamar um táxi. Arma. Svieta. Por que você bebeu tanto? Porque era de graça. Oba! Mamãe e o papai chegaram! Amor. Por que você não está dormindo? Anda, vai dormir. A Dasha não queria dormir sem você. Tá legal. Vem com a mamãe. Agora vamos dormir. Os carneirinhos vão dormir. E os olhinhos também. Brinquedos no chão de novo, tudo bem. Eu te prometi que vou fazer muitas coisas para nossa família. Mas eu vou construir uma casa para você, Ana. Está ouvindo? Eu prometo para você. Eu vou tentar entrar no negócio daquele desgraçado do Andrei. Ela dormiu assim que ela deitou. Está ouvindo? Pelo visto, o Victor acabou aprontando, sabia? Quando bebe, começa a prometer o impossível. Oh, mãe, para com isso. Ele conseguiu um trabalho novo. Ele vai conseguir. E por que não conseguiu nos dois últimos? Ele quer tudo de uma vez. Acha que todo mundo é medíocre. Só o seu Victor, um gênio não reconhecido. Chega, mãe. Deixa eu ir com você. Não precisa. São só 10 minutos andando. Vai dormir. Obrigada. Ela falou mal de mim de novo? Victor, não fala isso. A minha mãe se preocupa com a gente. Ela ajuda a gente com a Dasha. E o importante é que temos uma filha. E um apartamento próprio. Isso não é felicidade? Não, nós vamos ter uma casa. Bem grande. E linda. E a Dasha vai ter uma irmãzinha e um irmãozinho também. Sim. Você vai ver. Nós vamos nos dar muito, muito bem. Bom dia. Bom dia. Eu sou o agente Samokin. E estamos aqui para confiscar o seu imóvel. Vocês devem estar enganados. Pode me responder se é aqui que mora o senhor Victor? Anisimov? Sim. Victor! Você pode vir aqui? Eles disseram que vão tomar a nossa casa e falaram o seu nome. Eu não tô entendendo. Ah, isso.
Eu não achei que seria tão rápido. Ocorre que o Sr. Victor tem uma dívida muito alta. E o banco entrou com uma ação judicial. A audiência foi há 2 meses atrás. O tribunal ordenou que ele pagasse as dívidas e os juros, mas o Sr. Victor não pagou. Por isso, iremos confiscar o apartamento e os seus bens. Victor, é verdade que vão tomar o apartamento? Segundo os documentos, o seu marido é proprietário do apartamento e se não pagar imediatamente os juros e não chegar a um acordo com o banco, esse apartamento será vendido em um leilão e, enquanto isso, nós temos que retirar todos os eletrodomésticos. A gente pode entrar? Ou vamos ter que chamar reforços? Esvaziem a geladeira. E como a gente faz? A gente tem uma filha. Tudo bem. Fica como está. Está retido e vocês não poderão vender nada. Nós não vamos vender nada. Pelo amor de Deus. Victor, como você deixou isso acontecer? Você pode me dizer? Lembra que a Dasha ficou doente um ano atrás? Você ficou exausta e não trabalhou. E eu fui despedido. Tive que pedir um empréstimo, nós... tínhamos que sobreviver. E por que você não me contou? Bom, sua mãe podia ter ajudado, mas ela não quis parar de trabalhar para ficar com a neta. Ah, e agora a culpa é da minha mãe. De quanto foi o empréstimo? 50 mil. Mas, Victor, a dívida é de 500 mil. Como pode isso? Eu queria aumentar a quantia e comecei a jogar num cassino online. E perdi. Tive que fazer outro empréstimo. Depois penhorei o apartamento e os juros acumularam. Ana. Não se preocupe, eu vou resolver tudo. Eu preciso arrumar um emprego. Não me faça rir. Uma fisioterapeuta ganha 3 centavos. Você tem que procurar emprego numa empresa privada. Olha, isso era da minha avó. A gente pode vender. Eu vou empenhar. Não precisa, deixa que eu levo. Vão tentar te enganar. Café Bereg. Ana, o que foi? Eu não reconheci sua voz no telefone. Aconteceu alguma coisa? Depois eu te conto. Você trouxe? Trouxe. Obrigada, viu, Svieta? Eu devolvo em breve. Devolve quando puder. A Valia não deve ter pagado a dívida, né? Já são 2 anos sem pagar. Liga pra ela agora mesmo. 50 mil não é pouca coisa. Liga pra ela. Eu tenho que ir. Só tenho 30 minutos de pausa. Obrigada, Svieta. A gente se fala. Alô, aqui é a Ana. Eu queria falar sobre a dívida. Eu tô precisando muito receber. Você pode me pagar? Aqui está. Ah, pois muito que bem. Vamos ver o que nós temos aqui, hein? Ele não é usado desde que meu pai morreu há 5 anos. Ele está em perfeitas condições. Tudo bem. Acho que posso comprar por 20 mil. 20 mil? Mas de jeito nenhum. Mãe, a gente não vai achar outro comprador. O carro vai se desfazer. Ele tem que andar e não enferrujar na garagem. Tudo bem. Eu vendo por 20 mil, fazer o quê? Por acaso, não querem vender a garagem? Ai, mãe, desculpa. A culpa é toda minha. Não, filha, a culpa não é sua. O seu marido que criou esse problema. E agora é você que corre atrás do dinheiro. Ele é homem ou é o quê? Mãe, marido e esposa são um só. Eles devem se apoiar. Obrigada. Serguei, eu queria saber... pode me emprestar 100 mil? Aham. Mas por que tanto dinheiro? Gastamos demais.
Ana comprou muita roupa. O quê? Gastaram demais? Você deveria pôr um limite na sua esposa ou logo vão ficar sem dinheiro nenhum. Você vai emprestar? Não, Victor, não vou. Primeiro devolve os 20 mil que me deve, depois conversamos. Eu vou devolver Sergei. Consegui um emprego com o André Rogojin. Já ouviu falar dele? Ele paga bem. Quando devolver, conversamos. E eu não vou pagar o almoço. Fica pelos juros. E Victor, tá aumentando. Fique esperto, hein? Como foi? Eu juntei tudo que eu consegui. Faltam 200 mil, mas nenhum banco me empresta. Estamos na lista negra. Saki! Eu sou homem, não sou? Como você conseguiu? Não se preocupe. O Sergei me emprestou. Amanhã eu vou pagar tudo no banco. E esse pesadelo terrível, esse pesadelo horrível vai acabar. Ficou bonito, né? Agora a gente vai decorar e tá pronto. Svieta, me passa os doces que estão no armário. É claro. Muito obrigada. Aqui. Que pena que não são casinhas, né? Um arquiteto tem que ter casinhas. E cadê o aniversariante? Ele se atrasou no trabalho comemorando. Ai, amiga, você tá mais animada. Como estão as coisas? Ai, estão indo aos poucos. A gente pagou o empréstimo, devolveram nossas coisas. Você não achou trabalho? E um emprego normal, não. E o Victor não quer que eu faça qualquer coisa. Ele vai trabalhar muito cedo e volta tarde. E ele se esforça muito. Eu entendo. Logo vamos devolver o dinheiro. Não tenha pressa. O principal é resolver isso. Mãe, o papai chegou! Oi, espera. Deixa eu tirar os sapatos. Ai. Olá a todas. Oi. Oi, meu amor. Oi, Svieta. Oi. Ai, como foi a festa? Estávamos lá e o desgraçado chegou com uma revisão. O desgraçado chegou com uma revisão? Você imagina? Vai, põe isso na mesa. O Andrei chegou e brigou com todo mundo. Ele não gosta de como trabalhamos. Disse coisas como: vocês não terminaram isso? Deveriam fazer de um jeito mais moderno? Desgraçado, arrogante. E ainda brigou comigo como se eu fosse criança. Na frente de todo mundo. E eu tenho que me humilhar na frente dele? Calma. Vamos deixar ele pra lá. Hoje é o seu dia. Vai lavar as mãos. A mesa tá pronta. É isso aí. Chega de tristeza. Vamos comemorar o seu aniversário. Eu concordo. Loja online. Mães. Adicionar ao carrinho. Oi, cheguei. Você voltou, amor. Como você tá, hã? Tá cansado? Surpreendentemente, não. Mas, amor, as ruas dessa cidade são terríveis. E a minha linda esposa tá fazendo o quê? Eu tô escolhendo mães de aluguel, mas eu não achei nenhuma perfeita. E o que falta nelas? Bom, uma não tem um sinal de inteligência no rosto, a outra não parece ser saudável. Você quer ver? Confio em você. Vamos continuar procurando. Sabe, eu só quero que nosso filho tenha a melhor mãe de aluguel. É claro, mas não vamos demorar.
Eu quero uma família grande, com todo mundo junto na mesa, como era na minha infância. A minha mãe fazia bolos que deixavam a casa tão cheirosa. A minha mãe nunca fazia bolo. Ela estava sempre cuidando do meu corpo. Vamos lá comer, vai. A Marina preparou o seu bife preferido. Vamos. Obrigado por vir. A gente se vê. Felicidades. Até logo. Aí, Victor. A gente tem que conversar. O que vocês querem? Nada. Vai ficar fugindo da gente? Oi, tudo bem? Você acompanhou a Svieta? Ai, meu Deus, o que é que aconteceu? Quem te bateu? Foram dois ladrões. É bobagem. Eles levaram só umas moedas. O que que houve? Vamos chamar a polícia. Vamos. Por quê? Eu não lembro do rosto deles. Victor, eles podem ir atrás de outras pessoas se a gente não denunciar. Ana, calma. Ninguém vai atrás deles. E amanhã eu tenho que levantar cedo. Vamos deixar pra lá e ir dormir. Tudo bem, eu só vou desinfetar essa ferida. Vamos cuidar disso. Ana, chegamos. Mamãe, a gente chegou. Vocês vão comer? Eu não quero. Comi dois iogurtes na escola na hora do lanche. Tá, deixa você comer mais tarde. Vai lavar as mãos, tá? Ana, por acaso você tem vizinhos novos? Tem uns caras estranhos perto da entrada. Eles mandaram um oi pro Victor. Você ouviu? Ouvi. Eu já vou. Eu tenho uma consulta com um cardiologista. Estou com dores no coração de novo. Me liga mais tarde. Ligo sim. Tchau, Dasha. Tchau, vovó. Até amanhã, meu anjo. Tchau. Victor, o que que houve? Eu tô te ligando e você não atende. Desculpa, a bateria acabou. Oi, o que tem pra jantar? Não vem com essa de jantar. Me fala, Victor, o que você fez? Quem são aqueles caras que estavam lá embaixo? Por que eles mandaram um oi pra você? Eu não sei. Acho que você se enganou. Eu acho que não, Victor. Eu tô com medo. Pela Dasha, pela minha mãe, por mim, por você. Quem são essas pessoas? Me fala, por favor. Tá. Calma, por favor, olha. Lembra que a gente não tinha dinheiro pra poder pagar os juros? E eu disse que pedi ao Sergei. Pedi emprestado numa agência. Pensei que ia poder pagar, mas... Enfim. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus, eu achei que esse pesadelo tinha acabado. A dívida é alta? É. E a agência que me emprestou o dinheiro é do Milutin. De quem? De um bandido, Victor. Você ficou louco, Victor. É melhor entregar o apartamento, eles vão matar a gente. Ana. Amiga, o que foi? Ai, eu quase não dormi. Eu tô tremendo.
Svieta, como eu posso conseguir dinheiro? Eu não posso vender o apartamento. Ele tá empenhado no banco e eu preciso de um empréstimo. A gente vendeu tudo o que podia. Espera aí. Como o Victor empenhou o apartamento sem você saber? Ele conseguiu. Ele é o dono, segundo os documentos. Nós compramos às pressas antes do casamento. Minha mãe vendeu o apartamento dela. E nós ficamos no pequeno que ela comprou. E ele vendeu o seu estúdio e comprou o nosso com o dinheiro. E ele colocou o nome dele? Que inteligente. Sim, nós queríamos dividir pela metade. E aí eu fiquei grávida. E tudo foi adiado. E nem você nem a Dasha são proprietárias? Não. Só da casa da minha mãe. Você é uma tonta. E o que ele tem na cabeça? É um homem adulto que não pensa. Ele foi pedir dinheiro do Miliutin. Ai, Svieta, isso é um pesadelo. É como se matar. Se matar, não. Escuta. Eu acho que tem uma solução. É qual? Lembra que eu disse... Os Rogojin querem uma mãe de aluguel, hum? E daí? Essa é a questão. Minha irmã disse que eles recusaram todas as candidatas. E não pode ser qualquer uma. Precisa ser uma mulher com sangue AB negativo, hum? Por que tá me olhando assim? Escuta bem, eu posso recomendar você pela Verônica. Svieta, você ficou maluca. Ana, eles pagam muito bem e dão um bom adiantamento. É uma oportunidade de você resolver todos os problemas de vocês, pagar o banco e os bandidos. Não, Svieta, eu não consigo. Como é que eu vou ter um filho que é de outra pessoa, que não é meu? Eu nunca... Pensa na sua filha, por favor. Você mesma disse que tem medo pela Dasha. Eu tenho. E eu também temo pela minha mãe. Então, assim você ganha dinheiro e faz uma coisa boa pelos Rogojin. Todo mundo fica feliz. Eu posso ajudar você. É sério. Victor, escuta, a gente tem que conversar. Eu acho que tem uma saída. Eu posso ser mãe de aluguel. O quê? Como? Você ficou louca? Você que ficou louco jogando e pedindo empréstimos. Escuta. Você lembra da irmã da Svieta, Verônica? Lembro. Ela falou pra mim que os Rogojin precisam de uma... de uma mãe de aluguel do meu tipo sanguíneo. E que pagam bem. Quem precisa? O Andrei? Peraí, peraí. Você vai ter um filho daquele desgraçado, minha esposa vai ter o filho de outro? E você sabe outro jeito de ganhar dinheiro rápido? E dos bandidos deixarem a gente em paz? Você sabe, hein? Eu também não sei. É o único jeito da gente resolver os problemas. Eu sou contra. Mas você decide. Ana? Você não dormiu? Eu acordei e você não estava. Eu nem consegui dormir. Pensei no assunto e tomei uma decisão. Victor, eu vou aceitar. Por nós, pela nossa família. A gente não tem outra opção. Semanas depois.
sua família tem problemas mentais? Como foi? Parece que tá tudo bem. Eu só preciso fazer um raio-x e uns exames da citologia. Você tá nervosa, amiga. O que foi? Eu fico pensando no que vai acontecer e eu acho que eu tô disposta. Mas e se me recusarem? A gente volta a ficar na ruína. E aí o que a gente faz? É a minha última opção. Muito bem. Ana, meus parabéns. Pelo que eu tô vendo nos exames, a sua saúde tá perfeita. Obrigada. E você é a candidata perfeita pra ser mãe de aluguel de um casal. A situação é complicada. O marido tem o tipo sanguíneo B negativo e a esposa tem AB negativo. Você cumpre os requisitos perfeitamente. Porém... O que foi? Você vai estar gerando o filho de uma outra pessoa. Então, é importante garantir que você não vai se arrepender no último momento. Eu não vou. Tudo bem, então. Então eu vou mandar o seu perfil pra eles. Você não imagina como ficou ótimo o spa. Do mais alto nível, muito elegante, moderno, para os clientes mais exigentes. Agora vamos fazer os reparos e poderemos comprar o equipamento. Mãe, você tem que respirar fundo e relaxar. Eu sei. Achei tudo de que preciso fora do país. Mas antes da inauguração, temos que fazer uma campanha publicitária. Mãe, muda pra posição da libélula e para de falar um pouco. Escuta, Yulia, antes que eu me esqueça, posso organizar uma entrevista e uma sessão de fotos na sua casa? Deixa tudo bem bonito e bacana, uma casa com estilo. Tudo bem? Tá, mãe, por mim tudo bem. Ótimo. O principal é que o Andrei não atrase a transferência, está bem? O Andrei anda bem obcecado com essa história toda da incubadora. O quê? Espero que você não tenha dito nada. Não se atreva. Escolheram a mãe? Não. Todas são umas vacas imbecis. O principal é que ela possa ficar grávida e ter um bebê saudável e que a inteligência e a aparência dela não incomodem você. Você é uma mulher esperta. Yulia, essa é a sua grande oportunidade de prender o Andrei para sempre. E você tem dúvida? Novo e-mail. Centro de reprodução. Mais uma. Vamos ver. Do que você não gostou? Excelente. Ela teve um filho saudável. Ótimo. O que foi? Não tem que fazer compras com ela. Se fosse só isso, estava bom. Hoje mesmo, nós vamos achar uma oportunidade para contar ao Andrei. Você já parou pra pensar? A gente vai ter um bebê. Nosso primeiro filho. Essa mesa não parece ser grande demais só pra nós dois? Eu nunca tinha pensado nisso antes. Sim. Meu amor, amanhã eu vou ao hospital. O que acha de ir comigo? Eu pensei que... Assim você fica despreocupada e... Vai conhecer a mulher que vai ter o nosso filho. E naquele buraco de novo? Tá bom. A gente vai conhecer ela. Mas espero que não seja uma caipira ignorante que já teve filho com 100 desconhecidos. Eles me garantiram que não seria uma mulher assim, amor. Sabe... Eu acho que enfim encontramos a pessoa que vai ajudar o nosso filho a nascer.
Andrei, amor, como vai o spa da minha mãe? Tá tudo bem. O empreiteiro tava enrolando, mas eu já resolvi. Não se preocupa. Eu já transferi o dinheiro, tá bom? Você é sempre tão atenciosa. Vocês fizeram muito bem em vir até aqui só para conhecer a candidata. Assim ela não se sente desconfortável. Oi, tudo bem? Muito prazer, senhora Ana. Podem me chamar de Ana. Uhum. Bom, vocês têm muito a conversar. Eu vou me retirar. Ana, por acaso nós já nos conhecemos? É, já sim. Na apresentação do seu projeto em março, o meu marido, Victor, trabalha no seu escritório. Então isso pode ser um problema. Não se preocupem. Eu e o meu marido, a gente vai manter isso em sigilo. Também é do nosso interesse. E eu estou disposta a colocar tudo em contrato. Certo, então nós temos um acordo. Porém, nós temos uma condição. E qual é? Se tudo der certo, conforme o combinado, você se muda para a nossa casa e mora lá até o parto. Como é? Por quê? Querida, para nós podermos controlar como a Ana vai seguir a dieta recomendada e também para ajudá-la de imediato em alguma urgência ou se algo der errado. É que ninguém me falou isso, não. Não se preocupe, a casa é grande. Tem jardim, tem espaço. Vai ficar à vontade. Mas como é que eu vou sem a minha família? A minha filha pode ir comigo? Não, de jeito nenhum. Mas a Dasha tem 4 anos. Ela não pode ficar tanto tempo sem mim. Olha, a menina vai fazer birra, vai chorar, vai ficar doente. E ela só tem 4 anos. Vai pedir pra você carregá-la e você não pode carregar peso. Ela não é birrenta, ela dorme bem e ela vai entender que eu não posso carregá-la. Eu vou repetir. Isso não se discute. Ou é assim ou nada. Quando tiverem um filho, vão entender que não é um prédio a ser construído de acordo com seu desenho. Um filho é um ser vivo e não deve ser tratado assim, tá bom? Eu não vou a lugar nenhum sem a minha filha. Adeus. O que aconteceu aqui? Você viu o que aconteceu? Essa mulher é uma descarada. Como que ela ousa agir desse jeito? Nós podemos resolver essa situação. A Ana parece ser uma pessoa sensata. Sensata? Ela é uma grossa, isso sim. Calma, meu amor. No fim das contas, não importa a personalidade da Ana. O principal é que ela é biologicamente capaz de ter um bebê saudável. Isso que importa. Eu percebi de cara. Desde o começo, ela veio com reclamações e exigências. Só que ela não sabia que iria ficar longe da filha. Então o quê? Você vai entrar na onda dela e vai deixar ela trazer a filha pra morar junto? Não, eu não vou aceitar isso. Muito bem, eu espero. Esse tipo de gentinha tem que saber o seu lugar. O que fazem aqui? O que estão querendo? Adivinha. E aí, querida, tudo bem? Queremos a grana que o Victor nos deve. É bom ele devolver logo, senão... A sua filha é tão simpática. Sai daqui agora. Eu não tenho medo de vocês. Você foi avisada. Sim, Dasha, eles são muito malvados. Ah!
Tá. Tá, Regina. Tá, eu vou adorar sair. O que o Dan comprou pra você? Ah, o carro velho não tá funcionando bem, né? Pois é, ele já tem 6 meses. É. É, eu e o Andrei vamos fazer umas compras. É. É, o verão tá chegando e eu não tenho uma roupa pra vestir. Tá bom, então. Até mais. Isso! Bom dia. Você vai aceitar as condições? Mas a gente não vai. Depois daquele escândalo ridículo que você fez, a gente não quer te ver nem pintada. Ana, isso é um problema seu. Eu não tô nem aí se a sua situação mudou ou se você não tem outra opção. Ana, me desculpa, minha esposa se alterou um pouquinho. Não, não, está tudo bem. Sim. Muito bem, então se concorda, o meu advogado vai redigir o contrato amanhã pela manhã. Sim, claro, como você preferir. O procedimento pode ser numa clínica da sua cidade, sim. Tchau, obrigado. Você vai deixar essa mulher ignorante ter o nosso filho? Andrei, eu não gosto dela, eu não concordo. Meu amor, a Ana é a opção perfeita. Há quanto tempo procuramos alguém? O resto não importa. Então a minha opinião não importa. Meu amor, eu entendo, é uma desconhecida e essa situação não faz nenhum bem pra você. Mas não dá pra dizer não. E eu prometo que vai dar certo, estamos juntos. Yulia, por favor, acredita em mim, tá bom? Vai acontecer. Vamos ter um filho. Você quer? Quero. A mãe de aluguel se compromete a cumprir todas as indicações dos médicos especialistas necessárias para cumprir o contrato, cumprir a dieta diária, levar um estilo de vida saudável e manter a maternidade em sigilo. E no futuro, não reclamar nenhum direito à criança ou às crianças, além de morar em um local determinado pelos clientes durante todo o período necessário para cumprir este contrato. Olha, Ana, esse é um contrato padrão. Não tem nada de especial, é só uma formalidade. Pode assinar. Uhum. Uhum. Certo. 9 semanas depois. Ana, você quer ovos com presunto? Não, faz mal pro bebê. E um café? Eu também não posso tomar. Que diferença faz? Não é nosso mesmo? Tá, não fica chateada. É só uma brincadeira. Mas vamos poder pagar nossas dívidas. E vamos poder comprar um carro de novo. E aí, quando é o próximo pagamento? Se der tudo certo no terceiro ultrassom, eles vão pagar quando eu mudar pra capital. Uhum. Ana, por favor. Ana. Isso não vai durar pra sempre. Como eu vou ficar sem você e a Dasha? Nós vamos dar um jeito. Olha só. Você tem que ir à clínica. Os Rogojin estão esperando. Vamos.
Olá, como vai? Tudo bem? Que pontualidade, hein? Estamos esperando você há 10 minutos. Desculpa, o ônibus atrasou e aí eu... Ana, tá tudo bem, não se preocupa, tá bom? Ah, então... Você também vai entrar? Não, é melhor eu esperar aqui fora. Mas a minha esposa, ela quer entrar para ver o nosso filho. Não se preocupe, está tudo bem. Eu não vejo nenhuma anomalia no feto. Yulia, olha, é a batida do coração, está vendo? Uhum. Que bom que tá batendo. É tão pequenininho, né? Esperem. Um segundo. O que foi? Sim. Está tudo bem. Eu só estou vendo outro coração. Você está grávida de gêmeos. Como assim, gêmeos? Como gêmeos? Não se preocupem, isso acontece na fertilização in vitro. Vai dar tudo certo. Você tem uma ótima saúde para dar à luz a dois bebês.